Não é de graça que os holofotes estão nele. Hoje ele é titular. Tem um buchicho aí dizendo que ele sai do clube. E você não pode perder esse jogo simplesmente espetacular que vem aí. Bem-vindos à EA Sports. Daqui a pouco tem bola rolando, lindo dia de sol. E você é o nosso convidado. Eu, Gustavo Villani, estou aqui na cabine ao lado do comentarista Caio Ribeiro. É pré-temporada ainda e hoje termina a fase de grupos. Ninguém vai querer fazer feio, concorda? A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. Torneios de pré-temporada são sempre uma festa, Villani. São quase partidas amistosas, já que não vale troféu de grande tradição. Mesmo assim, chegando hoje na terceira e última rodada da fase de grupos, eu acredito que ninguém vai querer ter uma atuação fraca em campo. Pro gol, bateu! Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. E olha o replay do lance. Bola cruzada na área, buscando alguém. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. Eu confirmo, placar 1-0. Plate. Passou mal, a defesa retoma. Dá para levantar na área. Para fazer. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área e aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Recupera na dividida. White. Vai conduzindo com a bola no pé. O time pega o embalo, vai merecendo a vitória. Segundo gol seguido. Pitbull morde, chacoalha e não larga. Blitz, um gol atrás do outro, Caio. A defesa tá perdidinha. Eu acho que se pressionar, vem mais por aí. O técnico está feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Villani. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Fink. Bola cruzada para trás. Dá um toquinho sobre o gol, é escanteio. Bateu por cima na área.
longe do gol. A cabeçada sai torta. Tava com a marcação em cima. Defesa fantástica. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Vai avançando bem. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Boa enfiada de bola. Não deu em nada esse ataque. A bola sai pela lateral. Antecipou muito bem, fez o corte. No limite, mantém a bola em jogo. A defesa fechada faz um muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar o espaço. Cortou. Bola enfiada, olha o perigo. Na trave, tá viva. Tem espaço pela lateral. Cruzou, quem é que chega? Afasta mal, tem jogo ainda. Bloqueia bem o chute. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. O contra-ataque avança. Vai em direção ao gol. Apita o árbitro, é falta. Exagerou, o árbitro vai na direção dele. Baloney. Dá para partir da lateral. Sem precipitação, rodando a bola para tentar empatar. Olha a chance do contra-ataque. Pode vir o lançamento. Para fazer! Gol! Diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Dali não tinha como errar, ele percebeu o espaço no meio da marcação e entrou para finalizar com habilidade. O goleiro ficou completamente vendido na jogada. O placar mostra 3-1. Desarma, só na bola.
Sobra campo, vem o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. O contra-ataque era bom. Bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Eles desperdiçam a posse. Eles preservam a posse, tocam sem pressa. Mas no final o time perde a bola. Seguei. Dá pra sair o contra-ataque. Dá o passe direto na marcação. Bom corte, a jogada era boa. Olha o ataque, pode vir perigo. Pode sair bola cruzada. A chance para voltar para o jogo. Gol! Aberto, livre com o gol oferecido. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. E o técnico mostra toda a sua irritação com o time. Ainda estão com um na frente, mas vão ter que tomar cuidado para não sofrer outro. 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Intercepta o passe. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Tem campo, vai conduzindo. Cabe o cruzamento. Cruza, manda a bola para trás. Bote preciso, sem pênalti. Fink. Cortou pressão, ataque. O árbitro encerra o primeiro tempo. Que jogo! Futebol do jeito que a gente gosta. Ofensivo pra frente. 3-2 no placar. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Deu boa bola, bola boa. Defendeu, a bola tá viva. Baloney. Dividida limpa. A bola volta para eles. Que bola para empatar! Não passa da defesa. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. O mercado da bola se agita. O nome do Aston Villa está sendo ligado ao nome desse jogador. Pode pintar transferência.
Seria uma contratação. Vai pro chão. Pega a bola mesmo na pressão. Rapaz, atenção. Goleiro erra, vem perigo. Dali pode mandar na área. Carimba a defesa. Bateu roupa, tem perigo. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Vem mudança no time. Perdendo atrás, eles tentam a reação na etapa final. Subiu a bandeira. Não consegui ver num primeiro momento. Impedimento apertadinho. O passe saiu atrasado e ele acabou ficando impedido por muito pouco, Vilani. O bandeira estava atento no lance. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Tá no campo inimigo. No jogo de perde e ganha. Sai da defesa. Matou o que era um bom ataque. Atenção, pode sair o contra-ataque. Perde a posse. Mata o contra-ataque. A defesa recomeça. Maloney. Defesa congestionada, o remédio é tocar a bola de pé em pé. Grande roubada na defesa, dentro da área. A avenida aberta para ele pelo lado. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. E o time vem descendo para o ataque. Pode cruzar, tem espaço. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Vai descendo, vem o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Afasta a zaga, tira dali. Pra fazer. É agora. Gol! Pra ganhar alívio no placar, 2 gols de vantagem. Vantagem confortável, pra jogar mais tranquilo agora. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Quatro a 2 no placar, não tá faltando gol hoje. Passe errado. É arremesso. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Recuperação da bola, eles têm a posse. E eles vão descendo para o ataque. Na área, quem é que chega?
A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Vão encaixando o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Escanteio confirmado. Vai entrar mais gente na defesa, Caio. Bom, você é o comentarista, você é o cara. Explica essa coisa aí pra gente, amigo. Uma loucura, não entendi. Time precisa de gol, precisa buscar o resultado. E a alteração, em vez de ser no ataque, é na defesa? Dá um passe direto na marcação. Tem espaço para descer. Pode vir o contra-ataque, olha só. É, pelo jeito vão mudar a tática do jogo. O treinador quer a bola na área daqui para frente. O treinador vai ter que mudar de tática, Vilani. É para mandar para a área como der. O perigo agora fica na recomposição deles em caso de contra-ataque. Que enfiada de bola no ataque. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Deu boa bola, bola boa. Salva o perigo da bola enfiada. Se jogou antes do adversário. Segue com a bola no ataque. É pra voltar pro jogo. Errou! Que chance boa pra voltar pro jogo, Caio. Eles precisavam demais desse gol para começar uma reação. Sobe a placa, vem a alteração para um jogador pendurado no jogo, Caio. O treinador não quer arriscar que ele tome outro amarelo hoje. Um espetáculo, a arte pura do futebol na precisão dos passes envolvendo o adversário, Caio Ribeiro. E porque o time tem um treinador que preza muito esse conceito de jogo. Papadopoulos. Baloney. Defende sem muitos problemas. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Subiu a placa, 3 minutos mais. Defesa espetacular. Aí dá para levantar. O cruzamento fica na marcação. Avança, conduz numa boa. Jogo. Para confirmar a vitória em casa, eles passam o trator.
Eu acho que a resenha no vestiário vai ser com todo mundo de bom humor, Guga. Foi uma vitória para trazer muita confiança para o grupo.